Sensacional! Impressionante! Caralho! Nas ações e administrando aí esse terceiro round, já que já estava com a luta no céu. Olha aí no replay! Tira o lenço! Uou, meu Deus do céu! Foi o calcanhar que pegou, ficou com o queixo torto e caiu duro como uma pedra do céu! Caralho! Eu também acompanho o joinha. Acho que ele estava começando a administrar a vitória. Tirou um golpe sensacional da cartola. Se consolida como principal peso leve brasileiro na categoria. Já começa aí a surgir como talvez um postulante do seu cinturão. E eu não acredito que alguém vai conseguir um nocaute melhor. Então, para mim, o prêmio de melhor nocaute da noite é dele. Do ano também. Está começando o ano, mas olha, espetacular.